Eu não. Cadê o enxame? Deixa eu mostrar de perto. O enxame da abelha, né? Vai tentar? Eu vou sair correndo também. Você sabe onde tá a rainha? Nossa, eu tô de calção ainda. E a mãe, pai? Que ia pegar o celular até agora não veio? Como que eu vou pegar? Com medo. E agora? Cuidado. Hum? A rainha ficou aí? Ah, bem mansinha. Vou parar de filmar.